Bicho, hoje tá pegado na enxada, viu? Não, não tô pegando na enxada, não. Você tá ruim, não? Você tá ruim, não? Porque eu tô pegando na enxada? Rapaz, você... Ô, pneu! Eu sei porque eu tô pegado. Tu é arrochado na enxada, bicho? Tô pegando, tô. Deixa eu falar um negócio pra tu. Tu é arrochado na enxada? Você tá ruim, não? Sou. Tu é arrochado na enxada? Não vem correr pra cá, não, enxada. Não vem correr pra cá, não. Ei. Eu tô trabalhando. Milagre é esse, hein? Acho que ele viu eu chegando, aí eu vou... Olha, aí. Não, tu é coisa bonita, tu? Aí tu disse, eu vou correr pra trabalhar, é. Pra Leão filmar eu. É bem bonito, tu. Tu é bonitinho, papai, tu. Que milagre é esse, rapaz? Que milagre é esse? E agora, as coisinhas bonitinhas ali, ó. Bem fraquinha ali, viu? Aí tu ganha promoção. Aqui eu não posso nem falar muito com o Pelinho, não, senão ele solta os cachorros. Olha, tu não vem com essa merda muito pra mim, não. Que eu tô trabalhando aqui, porque agora eu tô fazendo ginásio. Tu tá o quê, homem? Fazendo ginásio. Tá fazendo o quê, homem? Ginásio! O que é ginásio? Ginásio. Ginásio. Academia. Eu vou entrar na academia agora, academia, todo pessoal. E é, rapaz. Malhar. Tá é malhar. Entendeu? Mostra bebê. Aí. Faz umas flexões aí pra eu ver. Bebê, eu não bebo mais. Parou de beber. Parou de beber. Agora é só ginásio. Pra ver se melhora a saúde, né? É só ginásio e academia. Aí tá certo. Aqui, ó. O cara não pega em peso? É. O cara tá pegando. Ei, faz umas flexões aí. Umas flexãozinhas aí. Uma flexão? Umas flexãozinhas. Tá bom ali, ó. Hum? Bom ali, é na areia. Oxe, você tá até com medo de sujar, rapaz. Ah, pai, não tá trabalhando, não. Trabalhando, meu amigo. Mas na areia, pai, você é que chama na areia? Trabalhador fuleiro da gota. Fuleiro, quem é arrombado? Olha aqui. Olha. Um. Dois. Três. Quatro. Ah, porra de bom. Não, rapaz, não. Pode fazer, rapaz. Pode fazer. Não faz nada, não. Ah. Foi tava medroso da bexiga. Olha. Um. Dois. 3, 4, 5. Não! Rapaz, era puta! Calma, rapaz! Cara, pra gente não adianta que eu ia com essa merda! Cabe estressado! Vai colocar o fone do teu pai! Cabe estressado da bicha! Mas já não cadê o interrompido, não? Porque eu tava pra ir no ginásio! Esse teu estresse todo tá só diminuindo! Eu tava. Tá diminuindo, só... eu sei, o diminuindo tá até o chifre, diminuindo, até o chifre! Ei! Eu tava pra ir no ginásio, tá vendo, não? Ei, mas... Tão bom, na moral, velho, tu... Eu acho que de anão do Brasil todo, não tem um anão que faça mais flexão que tu, não. Faz demais. Tu já... Faz demais, viu? Tu faz mais 50... Imagine tu mesmo, tu num físico bom mesmo. Porque ele é gordo desse jeito, né? Gordo desse jeito. Mas imagina se tivesse maguinho. Gordo não, eu tô light mesmo. Desse jeito? Eu tô light. Tá vendo, não? Desse jeito tu tá light? Não, aí, light, ó. Pera aí. Faz umas posições aí de... Pra ver, pra gente ver. É. Olha, sabe o que? Tu faz? Fala duplo bíceps, é os dois braços assim, ó. Pra gente ver. Aí, faz força no bíceps, pô. Vai, é sério, faz força no bíceps. Sobe mal o braço. Isso, agora faz assim, ó. Pra mostrar o braço assim. Isso. Aí se dá pra ser fisiculturista, viu? Olha, no fisiculturismo tem um cara que ficou em segundo lugar no mundo todinho. Que é Ramondino. Ramondino? Ramondino, que disse que é Ramondino, porque é dinossauro. Ramondino? Agora tu ia ser, sabe o quê? Faz a posição aí, faz assim, ó. Isso. Sabe o que tu ia ser? Entendi. Tu ia ser Pilili o sapo. Parece um sapo todinho. Parece um sapo todinho, rapaz. É sério. É sério, tu... Pega aqui, olha aqui, ó. Nessa posição tu parece um sapo todinho, sapo, rapaz. Você que é sapo. É sapo, você. Não parece não, Sebastião? Ele fazendo assim, ó. Faz aí pra ele ver. Parece. Parece. Eu não faço mais. Ô, Jax, vem cá, Jax. Eu vou fazer um negócio com o Pelinho aqui. Faz o quê? Uma brincadeira. Agora é uma brincadeira apostando aqui. Grava aqui. Vê se pega ele inteiro aí. Pegar Pelinho inteiro não é difícil, não. Vai partir eu, é? Pra pegar tudo inteiro não é difícil, não, olha. Como é que vai ser aqui o negócio? Eu vou dizer aqui, deixa eu ver aqui direitinho. Olha, vai passar um eu pouco. Vou falar
Certo. Aí quando eu terminar, uma brincadeira, mas só que é porque é difícil fazer ela, entendeu? É difícil. Aí se a gente acertar, se você acertar a brincadeira, aí você ganha R$50. Tô com pelota. Aí é difícil. Porque o que ela tem que fazer é ligeiro. Fazer ligeiro? É. Olha. Eu faço primeiro, aí depois você continua. Tá bom? Tu faz primeiro e depois eu te encontro. É assim, ó. Pega. Pega. Mexa. Mexa. E bata. E bata. É. Agora só tem que fazer ligeiro. Aí eu vou começar e você continua. É. Tá bom? Tá bom. Vai. Pega. Mexa. E bata. Vá. Pega. Peraí. Tu vai perder, pô. Pega aí, rapaz. Pega. Mexa. Mexa. E bata. Vai. Pega. Pega. Mexa. Mexa. E bata. E bata. Agora tu vai ter que fazer igual eu vou falar aqui. Agora certo. Tem que ser bem ligeiro. Sim. Pega, mexa e bata. Pegue. Pega, mexa e bata. Pega. Pega, mexa e bata. Pega, mexa e bata. Aqui, ó, o mexe aqui, ó, mete no seu chifre. Tá pegando, rapaz? Tá pegando? Não, acertou. Já, puta, puta, mulher! Mas é teu pai, pega isso! Cabeça pra baixo. Eu nunca vi isso na minha vida. E tu fica? Hã? Tu fica de cabeça pra baixo? Eu fico, só que eu sou fraco. Eu acho que tu consegue. De cabeça pra baixo? É, eu bato a cabeça. Agora só que eu ajudo, viu, direito? Vai fazer a flexão, mas de cabeça pra baixo. Aí tu vai encostar na parede e vai fazer. Vamos tentar fazer. Será que ele consegue, Jax? Tu acha que ele consegue? Consegue, ele é. Vamos. Deixa eu ver, aqui na parede assim, né? Aqui. Ali. Fica muito escuro, Jax? Tá escuro, ele tá gravando, tá vendo? Não? Eu vou ajudar tu. Compartilha aí com os amigos. Ele gostou. Gostei.